Fala galera, aqui é o Guilherme Spilak, esse foi mais um vídeo aqui no meu canal. Amanhã, terça-feira, ao meio-dia 15, tem aula do solo desta música, Burn, clássico do Deep Purple. Então o vídeo já tá como estreia aqui no canal, define o lembrete e bora conferir o que o Rich Blackmore fez nesse solo. Se liga, hein? É amanhã. Valeu!